Eu não sei vocês, mas acredito que a maioria dos brasileiros já sonharam com seu clube sendo bilionário, assim como os times europeus. E hoje a gente vai fazer um início de talvez uma série. E vamos fazer com vários clubes, o da vez é o Corinthians. E se o Corinthians fosse um time bilionário? Será que ganharia tudo, não perderia nada, faria história no futebol mundial? A gente vai ver nesse experimento já com Zidane no comando do time e Cristiano Ronaldo já tá contratado. Se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho, me siga no Instagram e bora! Pra quem tá curtindo a série de Master League com Corinthians, tá ligado que a gente contratou o Cristiano Ronaldo. E aqui no jogo, mano. Ele está valendo 193. A gente já negociou também e é o primeiro reforço do Timão. Com dinheiro infinito, vamos investir pesado e Kevin De Bruyne é o nome certo para ser o meia-atacante. Quase um bilhão é o valor da transferência com 128 milhões de salário. Meio-campo tem que ter marcação também. E o Kanté nem se fala. Quase meio bilhão de reais é o negócio para tirar o cara do Chelsea. E vamos dar um 101 de salário. É impressionante. Queremos experiência também. Luca Modric é o nome certo também para fechar esse meio. Ele está num valor bem mais acessível quase 100 milhões. Vamos dar dois anos de contrato e 115 de salário. Temos que ter aquele tempero brasileiro. Eu sei que ele foi. Aí do São Paulo, mais o Casemiro, mano, nesse meio-campo do Corinthians com a marcação vai ficar muito apelão. Vamos tentar ganhar com tudo e meter ali quase meio bilhão de salário de transferência e 72 milhões de salário. Você acredita que o De Bruyne não quis vir, mano, com quase um bilhão de reais? Impressionante. Aí o Kante ele topou, o Modric também e o Casemiro. De Bruyne era habilidoso e tudo mais então vamos de BF. O Bruno Fernandes do United pode ser o nome certo. Vamos pagar a multa rescisória, não vai ter problema aí com 587 milhões. Negociando com ele, vamos dar muito salário e bônus também pra não perder o craque. Se liga que a galera tá chegando em peso. O Cante vem ligeirinho daquele jeitinho. Já temos o um meio-campo de respeito, dois volantes de marcação, Casemiro e o Cante. Caraca, mano. E olha só lá o Bruno Fernandes, mas eu vou começar com Modric, o Lucas Fernandes vai ser banco nesse time. Antes de irmos aí pro setor do ataque, vamos fazer a defesa. E o Van Dyke, mano? O Van Dyke vem quente para ser o zagueirão paredão ali do time. Ele tem interesse em jogar no Corinthians? Olha só, vamos mandar essa oferta. Tempero brasileiro novamente aí com o Marquinhos, 27 anos. Tem mais duas ou, quem sabe, no mínimo uma Copa. E ele também gostaria de vir. Paga a multa de 382 milhões. Na lateral direita, o melhor, na minha opinião, Alexander Arnold. O Hakimi também joga muito, né? Mas vamos de Arnold ali, porque ele tem interesse também no Corinthians. 526 milhões é a transferência. Já o lateral esquerdo tem várias opções e eu vou escolher o francês, mano. O Theo Hernandes jogou uma Copa sublime e ele vai, vai pegar tudo ali na lateral esquerda. Vai fazer aquele corredor com 249 milhões na transferência e um salário de 24. Quatro, com muito bônus para ele não voltar atrás. Tá ligado que todo time começa com um grande goleiro e a gente vai no melhor aqui do jogo. Corto A, mano. Corto A é Belga, tava no real, vem por quase meio bilhão e um salário de mais de 100 milhões com bônus e regalias também. O time não tá de bobeira, né? Vencemos a Florida Cup, que era o torneio de pré-temporada. Deixamos o maior rival na segunda posição e o Flamengo, um dos maiores aí da atual na América do Sul na Lanterna. E a galera toda aceitou os dois zagueiros, os dois laterais e também o um goleiro. Destaque aí pro nosso Xerifão, né? Vai que vai, Van Dijk. Só vai ver, né, mano? Fechamos então a defesa, o meio campo e agora vamos pro ataque. Já temos o Cristiano Ronaldo e precisamos de um ponta esquerda e um à direita. Vocês já imaginaram quem, né? Lionel Messi, recém campeão da Copa do o mundo com a Argentina vem por meio bilhão saindo do PSG. Vamos dar mais de 100 milhões para o cara de 35 anos. Mais de um futebol acima disso. Ponta esquerda que também joga como meia atacante, Neymar Júnior. A gente podia buscar um ponta sendo o Vini Júnior, mas, caras, a gente quer reviver, ou pelo menos fazer pela primeira vez o melhor ataque da história. Que seria esse trio com o Messi Cristiano e o Neymar no auge dele. Mas claro que a gente vai buscar reservas e no futuro podem ter muito mais. Nesse momento vamos de malvadeza ali no esquema, já que o Neymar machuca demais. Vamos dar 63 milhões de salário, meio bilhão de transferência e muitas regalias. CR7 também tá veterano, nada melhor do que ter Alexander Arnold, aliás... Erling Haaland, mano, quase meio bilhão setecentos milhões de reais, dois anos de contrato, o salário em vista dos outros até que não tá tanto, 64, mas a gente dá muito bônus porque ele não quer jogar no melhor time mais rico do planeta, que é o Corinthians. Então fechou, né, manos? Todos eles também toparam, agora olha só como ficou o nosso time, fora as reservas que a gente ainda pode buscar na próxima janela, porque essa já tá fechando. Caras, eu vou fazer o seguinte: o Ney aqui, como ponta esquerda, tá ridículo no 82. Vamos deixar ele como meia atacante 86. O Modric pode ser um bom reserva, já que é meia de ligação do Kantei e também até do Casemiro. Na esquerda eu vou deixar o Vini mesmo, cara. Mas o Ney joga aí com o Cristiano e o Messi fazendo um ataque impressionante. Olha como tá também a defesa. Os reservas a gente tem bons. Bruno Fernandes, Modric e o Haaland. Detalhe que eu deixei o Cristiano como capitão. Porque ele aumenta o espírito de equipe. A gente tá com inacreditáveis 98. Agora só nos resta simular a temporada e vamos chegar nas finais. Aí a gente vê no tempo real. Por enquanto, começando na Copa do Brasil, já vamos passando pelo CRB. 8x1 no agregado. E só um detalhe, cara. Vai comentando aí qual será o próximo time dessa nossa série de experimentos. Se o seu clube fosse o mais rico do planeta, comente aí que o próximo time pode ser o seu. E sempre a gente vai buscar reforços diferentes dos que a gente está utilizando agora. Pelo menos a maioria serão novos jogadores para não ficar repetivo. 6x3 no agregado para cima do América na terceira fase. Quartas de finais 5x0 para cima do Furacão na Copa do Brasil ainda. Mostra não que o Zidane já tá dando um tapa nas costas do CR7. A gente vai começar a Libertadores. E tá lá em 1x0 chorado na Neoquímica para cima do Universidade. Católica no grupo que também Tem o Atlético Nacional da Colômbia E o Sporting Cristal Atropelo aí nas semifinais Pra cima do São Paulo Vamos pegar o Palmeiras na decisão Primeiro jogo só 1x0 Na Neoquímica, bora pro Allianz Parque, ah, aí nessa doideira Toda o time segue vencendo Na liberta 100% 9 pontos até agora Olha, Rolou a bola hein cara, Palmeiras Precisa vencer pelo menos Por 1x0 para levar a partida pros pés em velocidade mega aumentada, modo treinador, a gente não tá controlando, só ajustando. Messi já tentou aos 19, CR7 aos 22, até no chute dos caras são rivais, mano. É um na conta do outro. Vai acabar o primeiro tempo. Cartão amarelo aí pro Casemiro. Falta feia. Primeiro tempo, por enquanto, 0x0. A, 0, a gente tá ficando com o caneco. Sempre cuidado, porque o mando de campo é do Palmeiras, mas o jogo não é no Allianz Parque. Olha o Carpa tentando ali ao 53 quase quase 1 a 0 segue o jogo vamos passando aí da metade do segundo tempo 70 minutos vai acabar vai vai acabar tá da dá... Tá dolorido, hein? Tá dolorido. Esse timaço mais clássico é clássico, mano. Não tem nada disso. Vai acabar fim de jogo. Segurando 0 a 0 Olhos e Dani Felizão. Primeiro caneco, vencemos a Florida Cup. E agora sim, um caneco de responsa à Copa do Brasil. Quem levanta? Cristiano Fera Ronaldo. Troféu maior que ele, meu irmão. Enquanto os Zidane já dá entrevista para o início do brasileiro, se liga. O Corinthians fez nada mais nada menos que os quatro maiores artilheiros da Copa do Brasil. Vini 8, CR7 7. Olha só, Neymar 5. Messi também 5. Brasileirão 1x0 Magrinho para cima do Fortaleza. Já comenta aqui embaixo. Quantos pontos o Corinthians vai fazer ao final desse campeonato? Na Libertadores, o time encerrou a primeira fase, a de grupos, com 100%, 18 pontos, 13 gols de saldo aí, o Flamengo passou em primeiro também com 100%, o Fluminense também em primeiro, mas só com 9 pontos. O Atlético também se classifica aí no grupo com o boca. O Palmeiras, nosso maior rival, o invicto, mas empatou um jogo. E o Internacional até agora é o único brasileiro eliminado da competição, porque o Galo ficou em primeiro no grupo 8. No Brasileiro, quem apostou 100% até o momento tá se dando bem. 18 jogos, o Timão não perdeu nem. Mais um monte de jogos foram apenas 1 a 0. Magrinho, oitavas de final da Libertadores, agregado 4 a 0 para cima do Caracas. De Bruyne não quis vir para o Corinthians para ser eleito bola de ouro da FIFA lá na Europa. Aliás, quartas de final Libertadores 4 a 1 para cima da LDU e a decisão com 10 rodadas de antecedência: o time pode ser campeão do Brasileirão. E adivinha contra quem a partida? É contra o Palmeiras e já tem gol do Lionel Messi. Na assistência do Cristiano Ronaldo. Vamos dar continuação, então, em 10 minutos aí o gol do Messi. Caraca, ser campeão contra o Palmeiras vai ser doido E o Kanté faz 2x0 Opa, que o Danilo diminuiu aí pro Palmeiras É, Danilo 2x1, hein, mano Vai acabar o jogo O título é nosso O Corinthians vence Pois é, né, título aí na 29ª rodada Que diferença Semifinais da Libertadores 2x0 no Galo A decisão é contra a Universidade Católica do Chile Aí rolou a bola, hein, mano Bora acompanhar os melhores momentos da final da Liberta, vocês sabem, é jogo único. A Universidade Católica tá ali se defendendo, o Corinthians é o roxinho do gráfico. Já tem gol do Lucas Modric. Ele ganhou a vaga, o Neymar está lesionado, assim como na vida real, ele machuca muito no jogo. Teve chute também do Theo Hernandes e acabou o primeiro tempo. Com o gol do Modric, o Corinthians está levando essa. Já estamos passando ali 55 minutos. Amarelo para o Theo Hernandes, falta feia. Segue o lance, mano, segue o jogo. Quase 70. A gente está segurando 1x0 um com um super time, mas final é final, mano vai fazendo alterações aí a Universidade Católica tentando forçar uma disputa de pênaltis ainda. 81 minutos. Vai acabar o jogo. O Corinthians vai voltar pro Mundial. Chute do Messi aos 87 e vamos juiz apita. Apita. Chute do Haaland e acabou. Deu Corinthians 1 a 0. Luca Modric. Olha a taça sendo erguida pelo Marquinhos. Cristiano Ronaldo aparentemente ou saiu ou se lesionou também. Brasileirão também terminou com 3 a 1 para cima do São Paulo e para quem comentou lá que ia vencer 100%, você acertou, mano, apesar de uns 15 jogos ser apenas 1 a 0. O Messi tá na seleção do campeonato, o Modric, o Kanté, o Marquinhos, o Van Dijk, o Arnold e também o Courtois. mano, sete jogadores. E o prêmio de melhor do mundo vai pro Perebinha. Quem conhece o Perebinha, comenta aqui embaixo. Só mostrando que o Vasco, o Bahia, o Fortaleza e também o Cuiabá foram rebaixados. O artilheiro do brasileiro foi o Messi com 25, Cristiano em segundo com 21, o Vini lá em quarto com 16, teve Arnold de lateral direito com 13 gols. Caraca, mano. Melhor nas assistências, o Kanté com 15, o Modric com 13. Messi lá em quarto com 11. Melhor do campeonato foi um zagueiro, hein? O um Marquinhos, velho. Se liga na artilharia da Libertadores, Messi e Cristiano igual. Paizinhos com 7 gols. Já nas assistências, o Messi superou, né? Ficou com 6 e o Canté 5. Bora pro Mundial, então. O um jogo contra o Chicago Fires. Será que deu? Corinthians. 3 a 1, mano. E a final será contra o Real, que bateu o al ali do Marrocos por 5 a 1. Decisão então do Mundial de Clubes. Bola tá rolando. O nosso maior desafio nesse experimento. Comente aí se você ainda não comentou qual deverá ser o nosso próximo time. Lembrando que a gente não pode repetir essas mesmas formações aí, os mesmos jogadores. Tem que ser um time completamente diferente e vamos ter que quebrar a cabeça. Tava bugando o final, mas deu. Corinthians 1 a 0, moleque. 1 a 0 com o Vini Júnior sendo o artilheiro com dois gols. O Messi e o Haaland também fizeram no Mundial. A gente simplesmente fez tudo certo com esse time, mas os próximos, cara, provavelmente vai ser bem mais difícil. Tamo junto sempre e até a próxima. Deixa muito like se vocês curtirem. A gente vai fazer então com outros clubes.